É um prazer estar aqui para falar do Pensar e fazer Arte, coordenado por mim, o qual nasceu dentro do GEP, uh, grupo de estudo e pesquisa em interdisciplinaridade, liderado pela grande representante da interdisciplinaridade brasileira, professora doutora Ivani Catarina Arantes Fazenda, do curso de pós-graduação em Educação currículo da Pontifícia Universidade Católica. É um projeto que utiliza o cinema, a literatura, a dança, a ópera ou qualquer outra manifestação artística para extrair das várias linguagens elementos contemporâneos valorados, cultural e educacionalmente, os quais levam a audiência a munir-se paulatinamente de uma experiência, repertório, que certamente irão ao encontro com os de cada um dos participantes, promovendo desta maneira um fluxo cognitivo de boa qualidade. Para contar um pouco da história de vida do pensar e fazer arte, temos a honra de ter em, no estúdio da TV PUC o professor Dr. Fábio Cassino que vai nos ajudar a ativar nossa memória pregressa e falar um pouco sobre a nossa primeira apresentação, isto é, o embrião do projeto. Fábio, se bem me recordo, foi num jantar na sua casa, um jantar entre amigos que falamos a respeito da possibilidade de, de discutirmos com outros colegas, com alunos, hum. né, com outros professores, discutirmos a relação da, da obra de arte uh, com o mundo contemporâneo. Naquela oportunidade nós ouvíamos ópera e justamente Sim. ouvimos trechos da Carmen de Bizet com a Cala. com a calas e nos ocorreu exatamente que nós poderíamos discutir com os alunos o que significa a ópera como obra de arte. A tentativa da, opa, da ópera ser obra de arte completa, né? que é o. Sim, um a ópera da de... arte. A ópera da arte. Discutir com os alunos e com os colegas, um, então, a, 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 a obra Carmen no, na contemporaneidade, no tempo presente, o que significa discutir a liberdade, a força né? de uma mulher, a figura da mulher, as regras sociais, os controles, né? enfim. O que a história de Prosper Mérimée nos apresenta na ópera Carmen, a música de Georges Bizet, que é uma música que eh, nasce eh, como música erudita, mas hoje é, é cantada pelos quatro cantos. Né? Realmente é uma música popular? É uma né? música popular hoje, né? é uma ópera das mais eh, representadas, reapresentadas em todo o planeta e também discutir uh, a figu as figuras que, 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 que ocupam o lugar da Carmen, né? as cantoras, os cantores que fazem os papéis da ah, Carmen. Sim. E no caso Maria Callas, e o que significa ser um artista de uma, ópera, de uma obra como a Carmen. Foi naquele contexto, naquela discussão que nós nos colocamos esses problemas. No né? meio de muita risada. É, <laughs> aliás, aliás, um, é. um jantar todo, né? Exatamente. Eu, eu, nós não sabíamos quando começávamos a falar sério, daqui a pouco isso, piada, daqui é a pouco. É porque nós não sabíamos quem escolheram, não é? Nós fomos é. convidados, não é? Pela Berenice. É assim, exatamente. Pelo curso de, de, cultura e é assim, exatamente. de, de da, Imi da Exatamente, imediatamente Berenice levou isso para o departamento, né? E, e ela em cultura e cidadania na Sim. disciplina cultura e cidadania apresentou essa possibilidade e e, e, e e fomos convidados a realizar e realizamos e realizamos aliás como como aula magna né nós como foi, foi como uma aula magna e como vocês e como nós organizamos esse evento você poderia uh, uh, falar ao telespectador como nós organizamos esse evento isso é o que foi necessário para a feitura desse evento interdisciplinarmente então, cada um de nós, isso foi muito interessante, cada um de nós se ocupou de um, de um, de um aspecto né, da obra. Se eu bem me recordo, você coube justamente a, a Calas. Né? Que mais tarde viria a ser o meu objeto, meu objeto, a minha metáfora dentro do meu doutorado. Que você depois desenvolveu, aprofundou, estendeu para o doutorado, aliás, magnífico trabalho. Uh... A Berenice se encarregou de toda, de toda a infraestrutura, de toda a articulação do trabalho, da conexão entre a, a ópera, a Maria Callas e aquilo que come a mim, que foi, digamos, o aspecto mais filosófico, mais teórico, a interpretação da, da ópera como metáfora para a contemporaneidade. E nesse caso, eu me detive um pouco a estudar a obra de Prosper Mérimée o original, né? É, e, e depois as conexões com a filosofia, em particular Nietzsche. Como Nietzsche entendeu a Carmen a época, quando ela foi apresentada por volta dos anos 1850. Você poderia falar um pouco de Nietzsche em relação à Carmen e a Wagner? É, é talvez o aspecto mais interessante, no meu modo de entender, né? a, a figura, a, a Carmen, como ocupa um lugar central. É, no, no imaginário é, de, de, né, das populações, a figura forte da mulher que decide, e decide em favor da sua vida, independentemente, né, esse é o ponto é, fundamental: independentemente da morte. com a liberdade é algo que, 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 que carrega um valor né, é, que transcende, que escapa. Dos, uh, daquilo que nós entendemos como a morte física. Carmen é uma obra que trabalha exatamente esse esse motor fundamental, o que significa viver em liberdade, correndo o risco né, dos limites físicos. Cecília Meireles tem uma frase dentro do Romanceiro da Inconfidência, uma quase que uma definição do conceito de liberdade. Ela nos diz: liberdade é a palavra que o sonho alimenta e não há ninguém que explique que não há ninguém que explique e ninguém que não entenda <laughs> maravilhoso. maravilhoso maravilhoso por causa é, é, por causa disso exatamente entende é. quer dizer para ela a liberdade era uh, realmente o ser livre mas será que ela era livre é, na verdade é, esse é o ponto interessante que Nietzsche trabalha né ele ele Nietzsche tá, tem uma uma trajetória importante parte do trabalho de Nietzsche é, é, é ligado e é relacionado à música, né, à produção da obra de arte é, e ele tem no início da sua trajetória um vínculo estreito com Wagner, né, e as obras wagnerianas. Sim. E e as tantas Nietzsche inicia um percurso de ruptura com Wagner quando denuncia o romantismo wagneriano como algo relacionada a uma metafísica que o Quase desconecta que pelo, pelo que, humano, que, é que é o verdade. desconecta da realidade da, do mundo real e ele é, encontra sabe da da, da, da passagem de, de Carmen pelos teatros apenas apenas ela é colocada né, na, na, como obra o Bizet encerra a sua produção Monta, faz as primeiras montagens, e Nietzsche assiste a ópera uma primeira vez, e depois outras sete, oito. Oito que, vezes escreve uma carta a um amigo dele dizendo que. Que, que descobre a obra, quer dizer, que, é, é, que é praticamente a obra que realiza. Que ele, realiza, sente, um índio, que ele se sente selvagem que ele que realiza Isso. o Que ele o que ele vem pensando a respeito da do, do que é a liberdade, do que é o viver em consonância com o que com que você acredita o pensar afirmativo o pensar interessante mediterrâneo o pensar Sim. quente né não nos esqueçamos que Carmen carrega nas cores né as, as montagens de Carmen são sempre muito carregadas né sempre a rosa né o colorido forte o vermelho, vezes, o vermelho. e e Nietzsche, então entende que essa obra realiza esse pensamento de liberdade de afirmação de de confrontação com aqueles ou aquele pensamento que é negativo, que o retira dessa luta pela afirmação da vida, pela liberdade. E ele entende, na Carmen, praticamente, ele, ele, ele vai dizer isso: a Carmen realiza essa, essa possibilidade da, da liberdade, da vida, íntegra da vida, em consonância com o desejo, com a vida de canto, de, de festa, dionisíaca. É óbvio, por, é interessante né, notar isso e, obviamente, Nietzsche faz a relação porque ela, ela passeia né, sobre o desejo, passeia no sentido de ela dança sobre Sim. Né, é, as figuras que aparecem durante a obra, que são figuras determinadas. Pelas relações parentais, pelo exército, né? pelos compromissos sociais. E ela vai dando de ombros para todas essas figuras. Ela desobedece. Ela desobedece. Exatamente. É, exatamente. Ela desobedece, interessante, né, Claudio? Esse é o ponto, eh, talvez, que mais suscite em, em investigação da nossa parte: é que ela, ela desobedece às estruturas porque ela obedece ao seu desejo. É isso que, que Nietzsche eh, identifica e esta obediência ao desejo é a sua liberdade. é Exatamente. E é isso que não a faz confrontar. Ela não confronta porque ela não. deseja o confronto. Ela confronta porque ela, ela vai na direção daquilo que ela acredita. Sim. Nessa consonância com a sua vontade, né? com a afirmação da vontade, que é, no final das contas, o maior exercício de liberdade. Isto irá, evidentemente, colocá-la em, em confronto com José, né? com o seu primeiro amado. E quando, lá no início, no primeiro ato, ela avisa: é, "Cuidado, porque se você se namorar por mim, eu eu posso te dominar". O José não se dá conta do que, do, do tamanho, né, da, da potência e contida. Nietzsche dirá ainda uma outra coisa que não é só a questão é, da liberdade, se não do exercício da liberdade daquilo que está oculto. Então, o feminino, a sensibilidade, esse exercício que passa já não apenas pela razão, é também razão, porque ela também fala sobre isso, sobre o exercício da decisão. Mas, antes de ir, acima de tudo, é um exercício da, da intuição, da, da percepção imediata, né, dessa, dessa leitura das relações de maneira muito. Uh, muito fácil e, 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 e crente daquilo que ela está vendo né? nesse nesse ponto eu me lembro que nas nossas discussões se você me permite voltar nós nós, apont, vontade nós vontade. apontávamos para isso que ela serve sim a, a, a ópera camé é uma, uma bela metáfora para os dias de hoje porque mais e mais nós vamos nos afastando das leituras na contemporaneidade das leituras que nós Podemos formular a, a respeito das coisas do mundo. mas e mais nós somos levados a ler segundo o que querem que que seja visto e lido. Há um parágrafo de cinco linhas sobre Carmen e mais nada. Pois é. Mais um parágrafo Eu... de uma descrição, Quem nos faz lembrar a descrição de Boccaccio no Decameron, uhum. a descrição da peste, de tão perfeita. Pois é. Só que a, a descrição no Boccaccio de Decameron é enorme, uhum. mais de uma. E para os PMRME faz um. Faz, uma, faz, vamos dizer assim, uma síntese descritiva uhum. inesquecível, como é, Carmen. É, pois então, e, e, e como tem a ver essa literatura né, com os nossos dias? Quer dizer, a objetividade, a, a, né, o, o, a, o, o relato direto, seco, né, denso. Sim, denso. Isso. Denso e mostrado nu e cruamente. É. Uma beleza que você jamais esqueceria. É, exato, exato. I, é, imediatamente é. Você... Aí já tem na forma o conteúdo que, que hoje se revela um conteúdo. Hum. Uh, em larga escala pertinente para os nossos dias e isso nós fizemos questão de, de apresentar mas também é isso que eu queria a reverberação lembrar da, da lembrar que nós e você fez esse trabalho de maneira brilhante quando você apresentou Calas né e a interpretação de Calas certas passagens Sim. da Carmen aí realmente aí realmente foi foi espetacular na medida em que Calas e a vida de Maria Calas né? Uh, carrega um pouco de carme. Será que a nossa carrega, vida, é, de, é independentemente de, de, de ser homem ou mulher, não carrega um pouco de carme? Nós carregamos se, todos um se, pouco, um pouco se ou pouco de carme de Se lutadores, se, se confrontadores, se afirmadores de uma vida em, em autenticidade, sim. Sim, é evidente. E nesse ponto é interessante que carme não é carme. Carme é um ser humano, né? que quer afirmar aquilo que tem dentro de si, ponto. Então não é apenas uma mulher, é um homem, nós né? é, somos todos nós, Sim. todos que lutamos Sim. por uma por uma vida autêntica. Há uma, uma gravação do Gleinborn Theatre com a Maria Ewing, que no segundo ato ela já vem de calça cumpida claro assim você... é uh, o que realmente demonstra que é sim entende além de entreter os, os, os homens da fronteira uh -huh. ela pode servir para coisas muito piores sim exato né? exato e, e é interessante também e Carlos faz esse adjornamento, né essa, essa, bem... essa atualização contínua da, da ópera Carmen porque Carmen nas leituras contemporâneas uma Carmen pós moderna uma Carmen minimalismo, uma Carmen mais seco, uma Carmen que uma rema... Carmen do Saura, por exemplo. Do... Exato. As leituras cinematográficas, né? a, a Carmen Jones que é uma gravação interessantíssima, sim, sim. uma Carmen Negra eh, militar, né? Com um que namora um militar aí no entorno da Segunda Guerra, são releituras de uma potência formidável e, e mostra, portanto Uh, independentemente do fato de Carmen ser, do ponto de vista da, da, da história da arte, né? uma obra de cento e tantos anos, né? do, do, de meados do século XIX, é uma obra clássica. Né? É, um, é, uma, é um clássico no sentido de não, não um período clássico né, que antecede o romantismo, mas é uma obra que carrega todos os ingredientes de universalidade. Paradoxalmente, não sendo universal, sendo a medida de cada um. Então, se nós pegarmos a leitura de, de, de Saura, a leitura de Ca Carmen Jones, as, as várias leituras, como até, você acaba, até as cinematográficas, todas, sim, elas, todas elas, todas elas farão uma, uma, um desmonte, um remonte da obra que mostra o quão, o quão eh, a histórica, né? quanto ela carrega de universalidade, sendo particularmente a leitura de cada um. Então, Carmen cara somos todos nós mais uma vez claro voltando um pouco à reverberação da primeira apresentação ah sim sim o que é que você achou é, na verdade eu, eu, eu não dei conta depois daqueles dias né eu fui me dar conta da, da nossa do, do nosso sucesso e da da nossa produção passados meses meses depois que alguns alunos me encontraram pelos corredores e falaram tá, né, dessa, dessa obra. Eu fui discutir Carmen depois num congresso em Portugal, quando nós tivemos para uma atividade ligada ao grupo de estudos e pesquisas da interdisciplinaridade, quando alguns professores souberam né, lá estavam presentes em Portugal, souberam da nossa apresentação e queriam discutir Carmen também soube, né, e foi interessante como quiseram publicar, né, eu escrevi um texto e foi um colega que quis publicar, dada a pertinência dessa discussão Sim. da obra de arte, da figura de Maria Carla, da, da, da do filosófico na, e do antropológico, né, da uh, do, do psicanal... complexa uh, noção de liberdade, se quiser do psicanalítico contido Exatamente. na obra na obra de, de Bizet e Prosper Merimee, né e muito eh, em particular, assim atenção, eu tive em discutir nesses vários eh, fóruns uh, e chamou a atenção de um grupo de alunos na pedagogia aqui na, na universidade, um dado que nós falamos naquela apresentação, que que soa muito pertinente nos dias de hoje, ao fato de Bizet eh, ter falecido logo após a, a, as primeiras apresentações Sim, de Carlos. E muito magoado. Porque, exato, morreu do coração, né? Do coração. Porque uh, a sociedade parisiense não admitiu, Carlos, não, não a, a época. Não poderia a, a admitir um coro de tabaqueira fumando no século XIX. É, praticamente onde um, os pais levavam as filhas para o teatro, se, Para se quiser ver uma prostituta seduzindo diz, não, um militar, não, não, quer não. dizer e um militar assumindo amor sim. largando né? uma, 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 uma uma Paris né que em pouco tempo viverá né a primeira guerra a primeira então guerra, to, todo o ambiente né em que o militar é visto com uma retidão né carrega a pátria né? imagina como que uma mulher questiona uma cigana uma cigana que caminha sem Isso. pátria isto para a sociedade da época né? ela vai significar o que em, em estreita medida significará por exemplo Oscar Wilde, Oscar Wilde na, sim, na, na, sim. na Inglaterra vitoriana sim. essa afronta promove um tal desgaste da psique da, de, de, de Berlioz que ele, ele é, é, que ele vai falecer de, de Bizet de, perdão Berlioz não Bizet Jorge Bizet perdão é, Bizet não suporta. E os alunos que entenderam é, essa relação de Bizet, a doença, é, com os dias de hoje. Quer dizer, a dificuldade que nós temos hoje de, de nos opormos, nos, nos colocarmos contra algo, de dizer algo diferente, de sair das regras né, do, do, do estreito corredor, por exemplo. Da compartimentalização. Da compartimentalização, das pressões, da, da, das verdades que são apresentadas né, em todos os níveis. Né, no, desde a escola, passando pela mídia, os valores uh, das das religiões. Essa questão que, que nos atravessa de maneira intensa. Dizer, o fato de nós podermos hoje é, ler o mundo né, na velocidade absolutamente... É. impressionante, né? em contato com tudo e ao mesmo tempo não dificilmente formularmos é, uma leitura crítica desse mundo com, uh, com com condições de dialogar sobre isso Sim. com o mundo uh, há uma relação estreita entre isto que foi vivido à época com Carmen e isso e essa questão que os jovens vivem hoje em dia quer dizer a produção da diferença ainda é algo que que, que, que incomoda é algo difícil de, de se realizar em larga escala. Eu tenho visto nos cursos de pedagogia, aliás, que discutir interdisciplinaridade, a conexão dos conhecimentos, oh. a relação, aí, no, como nós estamos propondo, entre arte. Sou estranho para ele. Não, não, segue soando estranho num mundo que, obviamente. É, é totalmente é, multifacetado to, totalmente fragmentado a fragmentação continua com, com uma regra muitas vezes esse exercício de se contrapor ou de afirmar algo uh, segue sendo perseguido assim como Carmen o foi né, como a ópera apresenta e, e obviamente como Georges Bizet sofreu diretamente né, na, na, na apresentação da sua obra de maneira que é, sem dúvida é uma ópera né, e, aliás como Calas também né sofreu sofreu lá suas suas questões Muito. Eu, eu penso que é uma ópera que deve ser profundamente explorada ainda ela deve ela oferece modos de exploração ela que oferece são material riquíssimo, riquíssimo sobre o humano riquíssimo sobre o humano sobre a fraqueza e sobre a fragilidade e ao mesmo tempo ao mesmo tempo sobre a força que o humano tem dentro não é eu, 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 particularmente, acho que acho, concordo com isso e acho que, que revela o um humano, se você me permite, assim como revela Callas, Ca, né? o próprio Georges Bizet, a própria experiência de Nietzsche, são os personagens com que nós lidamos Sim. à época. E, se quisermos, a nossa própria experiência dentro do GEP, né? os, as formas de cerceamento que nós sofremos. Elas são eh, comuns a todos aqueles que ousam produzir diferença. Então, produção, nós somos muito criticados por causa disso. A, pro, a produção da Porque diferença. Porque nós incomodamos aqueles que estão acostumados ao laissez <laughs> É. É, exato. Exatamente. exatamente. Nós incomodamos aqueles que estão acostumados a trabalhar assim com o laissez-faire usado como bandeira. Entende? Nós incomodamos porque nós trabalhamos e às vezes me perguntam como é que você põe tantos campos de conhecimento juntos num só programa? Não é? Agora como não polos? Como não polos? Como, se, se somos, se somos nós produtores desse de todos Exatamente. esses conhecimentos. Agora a dificuldade é pôr, é saber o como interdisciplinar, o como fazer isso, não é? Não é somente saber o livro, ler o livro, analisar o livro, não é somente saber as partes das é, óperas, é, os duetos. Nesse particular, se você me permite, o, a, a, a discussão o, atual, contemporânea, aliás, a partir do texto de Anar, sobre a crise na educação, o fato da escola ter um papel tradicional, ela ter a sua, a sua vocação, o sentido da atividade escolar é transmitir para as novas gerações, para os recém-chegados, para aqueles que ignoram o mundo, o que é o mundo como ele está organizado. E é evidente para para as novas gerações não discutir o mundo nem atuar nele, porque é preciso se preparar para isso, nem né? se tratando de jovens e crianças. No entanto, o que nós fizemos através de uma obra que é clássica, <laughs> né? e portanto carregada de tradições. É para o clássico na intertextualidade não há morte. Nós colocamos é. o tema, o tema que a obra apresenta, isso. para ser discutido contemporaneamente, quer dizer Sim. a informação que é da tradição, quer dizer, olha, veja a produção da obra de arte tem pasta por a isso. A transposição que A, a transposição. Nesse sentido, eu acho que a, a vitalidade da leitura das óperas como metáforas para o mundo contemporâneo é algo essencial e em particular para a atividade escolar. Por quê? Porque a obra, a ópera, a exemplo da interdisciplinaridade, ela reúne tudo o que pudesse reunido. Ela é a própria interdisciplinaridade. Ela é interdisciplinar. Ela é. Quer dizer, a tentativa lá atrás, né, em Monteverde, né, da sim, ópera, sim. da arte, a, a, esse movimento de, de agregar música, teatro, né? a tragédia grande, dança, a dança, o cenário, o cenário se movimentando já naquela época, a história, a gente pensa que é uma coisa de Hollywood, a história, hoje é o resgate, depois é? é, do século XVI, XVII, mas mesmo olhando mais para trás ainda, quer dizer, se lembrarmos dos gregos, os gregos, os gregos e, a, e, a, e, a, e essa, essa, essa representação da vida, né? o teatro como representação da vida, fazer com que as pessoas pensem Sobre a vida, né? os mitos, tudo isso é resgatado na ópera. Né? Se você. A ida, uh, o traviata, próprio Traviata, né? o, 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 o próprio Navio Fantasma, de... enfim, uh, todas tratarão de temas que são temas que atravessam a nossa existência desde sempre. Então, é um paradoxo interessantíssimo, vital, esse de olhar a ópera. Que é uma obra de arte tradicional, é uma obra de arte clássica, não, assim, consagrada, mas que exatamente permite a contínua releitura. Realmente, na exata medida em que muitos autores falam do profundamente universal no profundamente local. Quer dizer, aquilo que fala internamente a um homem, a uma mulher, fala, fala universalmente, universalmente aos homens e às mulheres. Fábio. Eu gostaria de agradecer muitíssimo a sua presença aqui no estúdio da TV PUC para falar do Pensar e Fazer Arte. Você também, como membro do GEP, Grupo de Estudo e Pesquisa de interdis... da Interdisciplinaridade. Uh, eu gostaria de avisar também ao telespectador que o GEP se prontifica a, prese... a essas apresentações nas escolas. Os textos sobre essas apresentações não são publicados isto é, eles são para a apresentação. Viva, isto é, para a apresentação com uma interação face a face, para que essa discussão, para que esse diálogo interdisciplinar seja de uh, grande valia para todos aqueles que assistem a cada apresentação.